Minha gente, eu chamo sua atenção. No dia 14 deste mês, nós mostramos com exclusividade a história de uma menina de 13 anos. Ela morava com a tia, viu, Bruna? E revelou para a família que estava sendo abusada, estuprada pelo marido da tia desde os 8 anos de idade. A garota, algumas vezes, chamou a mãe para buscá-la na casa da tia, que ela chamava de avó, mas não contava o motivo de não querer ficar na casa. Esse chamado chegou a acontecer até durante a madrugada. Mesmo assim, a mãe não desconfiava do estupro. Até que a menina criou coragem e contou que estava sendo estuprada há 4 anos pelo marido da tia. A família ainda espera por justiça. E antes de chamar o repórter Vinícius Mecenas, com o advogado da família, que nós aqui conseguimos, a nossa equipe do Cidade Alerta, eu vou relembrar o que disse a mãe desta jovem. Põe na cena. Fui pegar ela para passar as férias. Mas antes disso já tinha acontecido algumas coisas, né? Que de madrugada ela ligava para mim para vir pegar ela na casa da avó. Eu ia e ficava sem entender, né? Mas eu saía da minha casa para vir pegar ela, que era minha filha, né? Ela, mas quando chegava aqui tava chorando. E eu perguntava a ela o que era que tava acontecendo, mas ela não me relatava o que era. Quando foi um tempo que passou, deu a férias dela, eu levei ela para minha casa. Nisso ela ficava no quarto dela, não saía, os amiguinhos chegavam, chamava ela, falava pro nome dela, ela não queria ir. Eu falava a minha filha o que era que estava acontecendo, e daí ela não queria sair. Aí teve um tempo que ela pegou o celular e escreveu pra minha esposa, que estava relatando, porque quem sabe muito mais esse negócio é minha esposa. Ela começou a contar, a gente foi para a DGV, chegamos lá, a delegada atendeu a ela, né? Ela fez o corpo de delito, saiu o corpo de delito, falou a forma que foi que aconteceu. Muito nervosa, que eu não estou nem conseguindo falar. De acordo com os relatos, já aos 6 anos, o estuprador começou a aliciar a garota. Aos 8, já a forçava a ter relações sexuais. A gente mostrou essa reportagem aqui para vocês. Esta mãe fez um apelo, 2 apelos, na verdade. Um de um emprego e o outro de um advogado. A boa notícia é que a nossa equipe aqui do Cidade Alerta, o diretor Leonardo Dias, conseguiu um advogado para esta mulher. A gente vai ao vivo com o repórter Vinícius. É que nós finalmente conseguimos um advogado, né, Vinícius? Eu queria que você trouxesse para a gente os desdobramentos. O que que vai acontecer? Ele analisou direito todo esse caso? Existe aí uma possibilidade deste homem finalmente ser preso? Boa noite. Oi, Mariana, boa noite para você, para todo mundo que está aqui com a gente no Cidade Alerta Sergipe. Exatamente, é um caso extremamente delicado, né, Mariana? Como a gente acabou de acompanhar aí nos relatos da mãe, né, nessa reportagem que a gente acompanhou ao longo das últimas semanas, se trata de uma vítima de um estupro de um vulnerável, essa garota que era aliciada desde quando tinha de 6 a 8 anos, ela era forçada a ter relações sexuais com esse marido da sua tia. Veja só, né, essa tia que ela considerava como uma avó, ela morava com essa tia, né, durante tantos anos, tanto tempo, e uma pessoa que acabou, né, tendo essa confiança da mãe, da família, infelizmente, se estuprador foi o próprio tio, né, de consideração, por assim dizer. Então a nossa equipe, ela foi assim, em cima, né, se debruçou bastante nesse caso e conseguiu um advogado para ver o andamento de todo esse processo judicial, que é o Maverson Amorim, um advogado, já está aqui com a gente. Inclusive, já até começo parabenizando pela sua atitude, porque a gente sabe, Mariana, que envolve muitos passo a passo esse processo judicial. E doutor Maverson, a gente quer entender um pouco mais, né, em qual que é a situação atual hoje. Esse homem ainda está foragido, ele não foi preso ainda, né? É bom a gente frisar isso. Boa noite. Boa noite, Mariana. Boa noite a todos que estão nos ouvindo. Então, ele não foi preso ainda, né? Está aguardando ainda a denúncia do próprio Ministério Público para que as diligências sejam feitas. Agora, tem que ter um passo a passo até a justiça determinar a prisão dele, né? Como é que funciona esse processo judicial? Correto. Veja, Mariana, é o seguinte. Primeiramente, tem o primeiro passo, que é o passo, né, que o próprio delegado vai apurar o caso, colher as provas testemunhais, vai juntar todas as provas possíveis. Nesse caso em questão, Mariana, já existe todo o depoimento, tanto da vítima, como também da mãe, da genitora.
e os demais envolvidos no caso, inclusive essa menor, como é de conhecimento da imprensa, essa menor já realizou o exame, né, que atestou que ela realmente sofreu esse abuso durante essa morada na casa dos responsáveis por ela. Agora, ela teve esses 4 anos aí, eu acho que uma história de terror se passava na cabeça dessa criança, e até um modo de falar para a companheira da sua mãe foi através de aplicativo de mensagem, porque ela não tinha coragem de fato de chegar até um responsável para falar que de fato estava sendo estuprada, hoje com 13 anos. Mas ela vinha sendo aliciada, como eu falei, Mariana, estuprada, né, desde 8, 6 anos de idade. Então, só agora ela criou forças e esses materiais ficaram registrados até para servir de prova, né? Isso mesmo, Danilo. Veja quanto é importante, né, ter a conversa dentro da própria família. A família, ela não conseguiu externar verbalmente essa questão, esse abuso, né, ela não conseguiu externar. E que precisou de um aplicativo, mais precisamente, né, o WhatsApp, para se comunicar com a companheira, né, da sua mãe, para informar toda aquela questão, toda aquela violência psicológica, como eram feitas as ameaças. Para você ter noção, esse caso é tão monstruoso, né? Eu vou utilizar até essa palavra, porque a pessoa, ela, o tempo todo, ela se articulava durante a família, né? Passo a passo, né? Passando para menor, como ia matar cada um da família, como ia fazer aquilo, como ia chamar a mãe dela, em caso ela passasse a informação que estava sendo abusada, né? E graças, né, a algo que foi transmitido para ela, que isso é importante, né, para que nas escolas apliquem essa educação nas crianças, de dizer a elas como denunciar, a quem conversar. E isso fez com que ela desabafasse com a companheira da esposa, e ela, através do aplicativo, narrou toda a história. E aí foi uma comoção imensa. A mãe hoje está sendo acompanhada por tratamento psicológico e também por este advogado que se comprometeu a entrar nessa causa, acompanhar esse caso até o final, cobrar das autoridades competentes o máximo possível agilidade que esse caso requer. Agora, doutor Maverson, qual que é o estado de saúde dessa criança que hoje tem apenas 13 anos de idade? É válido a gente reforçar que essa criança, ela já tentou suicídio, ela já cortou algumas regiões do corpo, mas como é que está o estado de saúde dela? Você citou em relação à mãe que vem tomando medicamentos fortes, como é que está ela? Está tendo esse acompanhamento? Então, como eu tenho uma aproximação muito grande já com a família, já estou conversando bastante para saber a situação de como é que está a menor, qual é a situação, se ela está sendo acompanhada ou não. E graças ao bom andamento, né, da assistência social, ela está sendo acompanhada pela assistência social, ela está sendo acompanhada também por um psicólogo que está apurando todo esse caso em questão, né, verificando a questão social, a questão psicológica, para ver se de alguma forma ameniza essa barbárie toda, né, que foi feita com a criança. A criança, como bem perguntado por você, ela está sendo acompanhada por psicólogo, tomando medicação controlada, e também a mãe está tomando a medicação controlada e teve que sair do seu próprio emprego para cuidar dessa situação agora da filha. Doutor Maverson, o nosso tempo está bem apertadinho, mas eu queria só que você finalizasse informando o que é que precisa, né, por parte da justiça para determinar a prisão desse estuprador. Veja, Mariana, é super importante que hoje passamos a cobrar da própria sociedade também, e passamos a cobrar principalmente das autoridades responsáveis. Nesse caso em questão, a gente pede para que o delegado seja o mais célere possível, o próprio Ministério Público possa receber essa denúncia e automaticamente denunciar esse acusado, para que automaticamente venha de imediato o juiz deferir essa prisão desse cidadão. Porque, Mariana, uma coisa é fato e notório. Nesse caso, Mariana, existe provas suficientes, testemunhal, prova documental e prova, Mariana, também em laudo pericial que atesta que essa criança foi abusada. Então a gente pede clamor para que a sociedade cobre também e as autoridades ajam nesse processo com celeridade e com sede de justiça, Mariana. Doutor Maverson, muito obrigado, né? Novamente aí, parabéns pelo seu trabalho. A gente vai seguir acompanhando e se debruçando bastante nesse caso, Mariana, para entender, né, qual é a real
o real estado de saúde dessa criança e para que, de fato, a gente acompanhe aí a prisão também desse estuprador que ainda, infelizmente, está solto. Então, a gente pede aí, a gente viu esse apelo, esse clamor da parte da defesa de uma das partes para que esse indivíduo ele tenha a sua prisão preventiva decretada, né? O quanto antes. Mariana. Agradeço pelas informações e acredito no trabalho do Dr. Marvison Farias Amorim. Agradece a ele por ter pego esse caso e eu tenho certeza que agora este homem vai ser preso. Que assim seja. Deixa eu trazer um recado.